Tudo nasce do canal. O take, ele vem do canal. O stop vem de um canal. O momento que você vai tirar o risco da operação vem de um canal. Tudo vem do canal. Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Aula 7 do curso Trade para Iniciante. Na aula anterior eu falei sobre vela. Na aula de hoje eu vou falar sobre suporte e resistência e canal. O que é um suporte e resistência e o que é um canal e como que ele é formado, tá? Pra quando você olhar pro gráfico, entender isso, porque na ferramenta a gente utiliza muito marcação de canal, entendeu? Muito marcação de suporte e resistência. Mas não se preocupe agora com o operacional, tá? Se preocupe em entender o que é, porque o operacional você vai aprender no dia a dia. Então, o nosso objetivo desse curso é falar com você iniciante. Se você é avançado, passa para 50 amigos que tá querendo começar, que tá batendo cabeça, que tá perdido. Para aquele amigo que já tá se achando, então assim, passa para ele e fala, vai lá, assiste aí esse comecinho do Marcelão, que é bem interessante. Se você tá começando agora, continua a pegada aí também e vai passando para a galera que tá começando. Beleza? Então, porque aqui eu tô passando um direcional muito pessoal, saca? É, eu criei a minha técnica, eu criei a minha forma de operar. Então a forma como eu passo para vocês aqui é o que é cada conceito, o que vocês devem olhar em cada conceito, acaba encurtando muito o processo de aprendizado. Porque quando você está aprendendo sozinho, você simplesmente começa a coletar um monte de informação e automaticamente aquilo acaba deixando, talvez, o teu percurso pouco objetivo. E o nosso foco aqui é dar o máximo de objetivo possível ao teu percurso, beleza? Então, na aula anterior, a gente aprendeu ali, né, como que as velas vão se formando. Então, você imagina aqui as velas se formando, né? Então, ali a gente tem a velinha, uma tendência se formando, plá, plá, plá. Tendência não, né? Vai abrindo umas velinhas aqui, né? Então, você imagina aqui o mercado andando, né? Ele andando. E aí, de repente, ele encontra uma dificuldade de ultrapassar uma região. Então, você imagina aqui, né? O mercado em alta, os compradores jogando o mercado para cima, os compradores, né, em melhor posição. E aí, os compradores têm uma dificuldade de ultrapassar uma determinada região. Vamos imaginar aqui que eles têm a dificuldade de ultrapassar as regiões aqui, sei lá, dos 20 reais. Eu não tô falando específico, imagina que é qualquer mercado, tá? Tô só simulando situação de preço. Então você imagina ali que nos 20 reais, os compradores tiveram uma dificuldade de ultrapassar aquela região. Isso nós chamamos de resistência. Isso é uma resistência. E aí nessa resistência, geralmente o mercado tende aqui a fazer o quê? Dar uma consolidada ali, ele tende a fazer... Quando você vê aquelas velinhas pequenininhas, são essas velinhas aqui, ó. Tá vendo? Nessas regiões, ó. Tá vendo isso aqui, ó? É o que a gente chama de consolidação. Perfeito? Então é nessas regiões que o mercado tende ali a se consolidar. E depois ele vai aqui o quê? Geralmente formando ali uma outra pernadinha. Vai vindo outras velinhas aqui mais pra queda. E aí, aqui os vendedores, eles têm uma dificuldade também de ultrapassar essa determinada região. A mesma dificuldade que os compradores tiveram lá em cima, os vendedores estão tendo aqui embaixo. Então é formado o quê? É formado um suporte, tá? Tudo que acontece entre esse suporte e essa resistência, nós chamamos de canal, tá? Então aqui nós temos uma resistência, aqui nós temos um suporte, onde os vendedores tiveram uma dificuldade, aqui os compradores tiveram uma dificuldade de ultrapassar. E tudo que aconteceu entre essa resistência e esse suporte, nós chamamos de canal. Eu utilizo muito canal para operar. Vocês vão perceber que eu estou sempre trabalhando e traçando canais. Eu estou sempre procurando canais no gráfico. Então entender o que é um canal é muito importante. E no gráfico a gente vai perceber vários tamanhos de canais, vários tipos de canais. E aos poucos vocês vão ter a sacada de entender qual o tamanho de canal utilizar. Não é assunto para esse tipo de curso, não é assunto para essa aula, né? Senão fica muito longo e já vai ficar mais avançado se eu entrar nesse tipo de assunto. Mas é, o canal ele é formado dessa forma, tá? Então, entre o suporte e entre a resistência, eu tenho um canal. E esse espaço eu chamo de expansão. Então, toda vez que eu falo, eu vou fazer uma expansão aqui desse canal com o outro, eu tô falando que eu vou medir o canal e pegar a medida desse canal e eu posso utilizar para expandir ele para outros lugares. Entende? Então, isso é um canal. Não tem como formar um canal de uma linha. É impossível. Não existe canal de uma linha. É o que existe é um canal de entre uma resistência e um suporte. Então, o canal ele é formado ali por duas linhas.
ou mais, né? Se você fizer uma expansão dele e projetar ele e fizer a medida, você pode estar utilizando uma expansão de 3 canais, por exemplo, né? Ou 2 canais. Mas tudo que acontece entre uma resistência e um suporte é o que nós chamamos de canal. Beleza? Então aqui no gráfico, ó, fica visível esses canaizinhos, tá vendo? Agora fica visível. Olha aqui uma resistência, tá vendo? Olha aqui um suporte. Isso é um canal, né? Olha aqui uma resistência. Olha aqui um suporte. Isso é um canal. Eu posso trabalhar com qualquer tipo de canal. Na FiMate, você tem noção como que o canal é importante? Qual que é a regra da FiMate? Tendência de queda. Eu traço a primeira linha no último fundo, procuro um topo para essa linha para encontrar o quê? Canal de referência. Eu vou medir o canal de referência e fazer a expansão para cima desse canal. Olha tudo que eu já falei, ó. Faça a expansão para cima para fazer o quê? Zona neutra. Eu tô te ajudando a entender o que é cada coisa para deixar você craque para montar o teu operacional. Então, tudo é baseado, tudo nasce do canal. O take, ele vem do canal. O stop vem de um canal. O momento que você vai tirar o risco da operação vem de um canal. Tudo vem do canal. Então, entender o canal é muito importante. Olha como eu posso traçar diversos tipos de canal. Por exemplo, vamos pegar uma tendência aqui. Vamos pegar aqui um gráfico de uma hora. Se eu pegar aqui, por exemplo, e medir aqui esse suporte aqui, ó, tá vendo? Dessa linha. Com essa resistência, eu tenho um canal, mas é um canal muito largo, mas eu tenho um canal, né? Eu posso usar esse canal? Depende. Com o tempo, você vai criar conhecimento para entender situações. Você pode usar uma coisa, situações você pode usar outra. Como que utilizar, mas isso é um canal. Se eu pegar aqui, por exemplo, esse topo com esse fundo, eu tenho um canal mais estreito, mas isso também é um canal. Eu tenho canais dentro de canais. Se eu pegar aqui esse topo com esse fundo, eu tenho um canal, entendeu? Esse com esse aqui, eu tenho outro canal. Tenho um canal aqui marcado, ó. Vamos pegar mais exemplos aqui no gráfico, ó. Gráfico de diário. Vamos pegar um gráfico EURGBP, gráfico de 15 minutos aqui, olha aqui, dá até pra traçar uma FiMate, ó. Olha a tendência. Tendência de queda, inclusive tá as marcações aqui de domingo, né? Gapzinho, foi tendência linda. Olha a tendência, tá vendo? Onde que eu posso traçar um canal aqui nessa tendência? Mas vamos traçar um canal de referência junto. Vamos avançar um pouquinho isso aqui. Como que eu traçaria um canal de referência aqui? Olha a tendência, tendência de queda. Tá caindo, não tá? Só olhar pro gráfico. Você não vai falar que isso aqui é tendência de alta, né? Não tá nem corrigindo, ó. O que que é correção? A pernadinha daqui, ó. Onde que eu traço a primeira linha? Onde eu encontro um canal aqui, ó? Traço uma linha no fundo. Vou pegar um topo pra essa linha, ó. Fundo, topo. Eu tenho um canal marcado. Vou medir o canal. A medida do canal, o que é? Expansão. Eu vou expandir o canal para cima e eu tenho canal de referência e zona neutra. Então, é assim que é formado o canal. Então, os compradores tiveram dificuldade, formou uma resistência, testou aqui, testou um suporte. Então, eu tenho um canal entre a resistência e um suporte. Lembrando que é o seguinte, que eu posso, por exemplo, traçar um canal, agora eu vou avançar um pouquinho mais também. Né? Eu vou devagar e vou avançando. Presta atenção. Eu mencionei para vocês que um canal é formado por uma resistência e por um suporte, tá vendo? Então aqui eu tenho uma resistência, formou um canal. Bateu no suporte, né? É um canal. Aí você vai ficar olhando, porra. Só vai ficar caçando isso, né? Resistência, suporte, formar canal. Mas olha como um canal pode ser formado diferente. Se você olhar aqui pro gráfico, por exemplo, eu vou traçar aqui uma linha no suporte, ó. Isso aqui é um suporte, não é? É um suporte, ó. Essa linha aqui é o quê? É resistência e suporte. Isso aqui é um suporte. Se eu identificar aqui o canal, não se preocupe com isso, mas é legal entender isso aqui, é curiosidade, é bacana. Se eu identificar que a expansão do canal está mais justa utilizando dois suportes, eu posso utilizar a marcação pelos dois suportes. E essa expansão também é um canal. Pum, bugou. Plum, eu sei que não bugou, não vai pro canal, calma. Tá vendo aqui, gente? Eu tracei um canal com dois suportes. Pô, mas o filho da puta falou pra mim que eu tenho que traçar com um canal de suporte, então. Um canal, ele é formado por um suporte e uma resistência. Mas tem que entender também que essa mesma linha, né, que é testada aqui, ó, enquanto o preço tá aqui embaixo, ela é resistência. O preço passou pra cima, ela é suporte. Então não importa, a função é a mesma. É a mesma função. Então aqui, por exemplo, eu tracei um canalzinho, eu utilizei esse suporte, tá vendo? O mercado desceu, deixou um suporte e foi. E aqui eu tracei o mesmo suporte, porque se eu fosse procurar um topo aqui próximo, o canal ficaria possivelmente mais largo. Então, encaixando no suporte, ó, ele ficou um canal mais justo, entendeu? Então, sim, também é um canal. E se vocês perceberem, ó, eu posso traçar um canal também, ó, utilizando o suporte com suporte. Aí não tem problema algum. Eu falei, eu tô aqui para quebrar barreira, eu tô aqui para quebrar preconceito.
A galera só replica o que tem na internet, né? Fica lendo livrinho, passando um pro outro, tipo telefone sem fio. Que é, passa, se passar direito, é o pior que nem direito passa, né? Então aqui eu falei, você vai aprender o que que é, mas também vai ter a dedada do Marcelão. E a dedada do Marcelão. É o quê? Que é dando a sapocada, a sapicada também, né? Porque também não dá pra, né? Sacaram? Ok? Perfeito? Então, você tem que fazer agora. Deixa o like aí. Deixa o like. Eu vou pegar leve com você agora. Eu vou continuar só na próxima aula. Tá? Então você vai fazer o que agora? Na próxima aula eu vou te ensinar o que é tendência. Qual que é a formação de uma tendência? Tá? Então agora você vai entender. Já aprendeu a configurar o MetaTrader. Já aprendeu o que é uma vela. Já tá entendendo o que é um canal ali. Vai aprender o que é uma tendência. Quando você menos perceber, fala, ó, já tô marcando, hein? Já tô, tá vendo? E quando perceber, pô, já tô operando. Esse é o grande objetivo. Valeu, vamos que vamos e até a próxima aula. Tchau.